Esse é o prato de 36 centímetros. 36 centímetros. Esse prato aqui ele não tem mais no comércio para vender, é difícil, tá? Ele é 36 centímetros de diâmetro. Os pinos compatíveis, o pino central é o trevo. Esse aqui, ó, trevo. Serve para esse encaixe central. Esse aqui um pouquinho mais fino. E esse aqui um pouquinho mais robusto.